A Justiça do Trabalho considerou abusiva a greve dos motoristas e cobradores de ônibus em São Paulo. E por conta disso, os sindicatos dos trabalhadores e das empresas vão dividir agora uma multa de R$ 200 mil. Por 8-2, a greve foi considerada ilegal. O Tribunal Regional do Trabalho entendeu que as empresas deveriam ter colocado uma frota mínima nas ruas. E a população precisava ser informada disso com antecedência. Foi fixada uma multa porque a lei de greve, ela diz que as partes devem manter as atividades essenciais à comunidade. Os R$ 200 mil da multa serão doados à Santa Casa de Misericórdia de São Paulo. Quem participou da greve terá de repor as horas não trabalhadas. Ainda cabe recurso contra a decisão. Não houve qualquer possibilidade das empresas fazer nada. O setor parou, o sistema parou na rua. A greve na capital paulista foi entre terça e quinta-feira da semana passada. 5 das 9 empresas de ônibus pararam. O Sindicato dos Motoristas havia fechado um acordo com os patrões de 10% de aumento salarial. Mas os dissidentes queriam pelo menos 33%.